comeu bola, né? Ele vinha ali e comeu bola. Isso bateu, pô? Isso à frente ali, destruída, pô. É. Fechou?
Olha a formada ali, vice. Fechou? Mas quando o Chiquinho era pequenininho, ele ia por ali, ó, pra aquele lado ali, ó, esquerdo, tá ligado? Não pegava essa tranqueira. Ele passava dentro dos becos. É. Sim. É. São 4 horas mais 12 horas de trabalho. Você vai ficar assim, vai trabalhar, descansar, trabalhar, descansar, trabalhar. Não vai ter uma pausa nesse momento, não vai realmente descansar. Mas, como eu falei pro doutor, a maneira pra ele, até só pra ele pegar o galho, tá desesperado, tá ligado?